Mas sempre quando escolhemos alguém, Laila e Hélio, nós conversamos bastante antes, né? Essa escolha não é por acaso. Essa escolha não é somente por encanto. Essa escolha, ela vai se fortalecendo dentro de nós, como algo bem pequenininho, que surge num olhar, às vezes num sorriso. Começa com afeição e vai crescendo dentro da gente e vai nos sufocando e às vezes nos tira até o fôlego. E quando começa a tirar o fôlego, lá ele, e o coração parece que vai sair pela boca, parece que ele fica maior que o peito, é porque existe amor. E é confiado nessa relação que vocês têm. Está baseada nesta palavrinha mágica, amor, é que nós estamos agora celebrando esse momento lindo, muito lindo, aqui na paróquia do Salvador. Mas não esqueçam, sempre que tiverem alguma dificuldade, apele para esse amigo das pegadas na areia. Entregue as suas vidas a ele e que ele com certeza estará socorrendo-as, carregando-as na palma da sua mão, transportando-as e fazendo que essas dificuldades se tornem muito mais fáceis de serem vencidas. Here I am waiting, I'll have to leave soon. Why am I holding on? We knew this day would come, we knew it all along. How did it come so fast? This is our last night, but it's late and I'm trying not to sleep. Cause I know when I wake I will have to slip away. And when the daylight comes, I'll have to go. But tonight I'm gonna hold you so close. Cause in the daylight we'll be on our own. But tonight I need to hold you so close. Oh, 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 oh. In my arms, so beautiful. The sky is getting